Vamos conferir então os últimos jogos que aconteceram neste domingo, entre eles o empate entre Avaí e Cruzeiro. Tony Anderson fez para o Furacão diante do Botafogo. Caio saiu mal e Luiz Fernando empatou. Só que o Pedro Henrique cometeu pênalti em Lucas Campos. Diego Souza cobrou e fez. Final 2-1 para o Botafogo. Na ressacada, Pedro Castro fez para Avaí, diante do Cruzeiro. No rebote, Pedro Rocha empatou. Egídio mandou mal e o juiz marcou pênalti. Brenner não desperdiçou. Só que nos acréscimos, Sassá empatou. A arbitragem consultou o VAR e validou o gol. Final 2-2. E o Vasco venceu o Goiás fora de casa, com gol do Marcos Júnior. O time esmeraldino completou 6 jogos sem saber o que é vitória no brasileiro. André, Goiás com chances reais, né, de rebaixamento, se continuar desse jeito? É, porque depois da Copa América, o Goiás é o pior time do Campeonato Brasileiro. Se fizer uma classificação, o Goiás só tem 2 pontos. E seria o lanterna também por causa dos critérios. Tomou 13 gols e só fez 2. Nossa senhora, péssimo, hein? Péssimo, horroroso. E você acha que o Ney Franco pode mudar a história do time esmeraldino? É, parece que ele vai dar uma sacudida, vai dispensar um pessoal, vai passar um pessoal para reserva. Acho que o Marlone dificilmente vai jogar de novo no Goiás. Então, tem muita coisa para acontecer no Goiás, que vinha bem antes da Copa América, né? Onde terminou entrou para a Copa América na faixa da Libertadores. É. Agora vamos falar desse empate do Avaí, André, diante do Cruzeiro lá na ressacada, né? Porque, enfim, o Cruzeiro voltou a marcar. Não saiu de lá com os 3 pontos, mas saiu pelo menos com 1, né? A gente sabe que faz tempo que o Cruzeiro não faz o gol. Acho que mais de 11 jogos, assim como o Mano saiu, né? A gente viu que realmente o time deixou de ser ofensivo. E o Cruzeiro foi um time aguerrido, André. Engraçado eu falar essa frase, né? Fazia tempo que eu não vi o Cruzeiro com tanta vontade de jogar. Mas não é possível, né? O Avaí até hoje não ganhou nenhuma partida. Não é possível que, diante do Cruzeiro, ia sair essa vitória. Milagre, né? O time voltou a fazer gol, o Cruzeiro, hein? É, mas também em cima do Avaí, igual você mesmo falou, né? Não é possível, né? É possível. Agora, eu esperava que o Cruzeiro voltasse a vencer, né? Porque o clima fica diferente com a saída de técnico, outro técnico chegando. O resultado acabou que foi ruim para os dois. Para o Avaí, que ainda não ganhou no campeonato. O Avaí foi pior, né? E para o Cruzeiro, que está na zona de rebaixamento.